acaba sendo, de certa forma, comum. O nosso trabalho é justamente monitorar para que nenhum tipo de interferência incomode, né, a presença delas e possa causar algum tipo de problema, um encalhe, por exemplo. O trânsito de embarcações é bastante preocupante porque pode acabar molestando elas podem se assustar e podem nadar para onde não devem, que é subir o canal, como aconteceu em 2003, e que o indivíduo que subiu o canal acabou encalhando na lagoa.